Olá, pessoal. Estou aqui para dar algumas razões a você vir aqui nas Óticas Marília adquirir seus óculos com a gente. Primeiro, só as Óticas Marília têm equipamentos de última geração para tirar suas medidas com o máximo de precisão. É isso mesmo, a gente tem um equipamento aqui que é o Eye Termino digital de última geração, um equipamento para tirar suas medidas até com 90% mais precisão. Só aqui nas Óticas Marília você encontra um atendimento humanizado com as melhores profissionais para lhe atender. Hoje, segunda-feira até quarta, teremos médico oftalmologista atendendo o dia todo. E o valor da consulta? É bem pequenininho, apenas R$30 para você que quer adquirir seu óculos aqui com a gente. Então corre, vem aqui nas Óticas Marília e aproveite as novidades.